Pô, mano, já vai ser uma parte. Pelo amor de Deus. Não, não. É o personagem. Não, não. Caiu, mano. Vai dar abrir? É pressão minha ou você saiu, Miguel? Vai, vai, vai. Meu Deus, pega a pipoca e me dá a sai, sai, sai. Quê? É o quê, mano? Bora estar bem, live, então. Bora, eu já vou sair. Tchau.